sobre essa questão tecnológica é uma questão muito sensível para nós que estamos trabalhando sobre a economia solidária digital, né? O Brasil, ele tem a Dataprev, que é uma potência em questão tecnológica, né? E então a gente, inclusive, o presidente da Dataprev até está presente no lançamento do livro, que eu andei sondando. E a gente precisa entender o seguinte, né? Que a gente tem ferramentas. Sempre que eu converso com o Gabriel Simeone do MTST, ele fala: nós temos como fazer um aplicativo, até melhor que o do Uber. Ele fala isso claramente, assim, a gente tem como fazer. Mas o problema é que a gente não tem como se sustentar com isso, né? Então, fazer tem, a gente tem tecnologias que consigam chegar a isso, mas a gente não tem como. Onde que a gente vai guardar os dados? Certo? Então, é uma questão que o governo tem que abrir os olhos para isso, que é muito importante. Por exemplo, eu não digo só na economia solidária digital. Os dados da USP, por exemplo, a Universidade de São Paulo, né, a maior universidade do país, estão guardados em big techs, né, em companhias da América do Norte. Dados da justiça, né, também estão guardados em big techs. Então, os nossos dados sensíveis estão sendo transpostos para outros países terem acesso e saber tudo o que a gente faz. E o contrário não acontece. A gente não sabe o que os outros países estão fazendo, sabe? Então, sobre isso, a gente propõe políticas públicas nesse sentido, inúmeras políticas públicas nesse sentido, não só a questão financeira, mas saber para onde esse dinheiro vai ser canalizado, né? Como a gente pode desenvolver essa infraestrutura de guarda de dados brasileira? Aí a gente lembra da Dataprev, que a gente já tem, né, uma potência nesse sentido aqui no Brasil, né? E para que o Estado dê fomento a essa soberania digital, né? Pesquisas em conjunto, incubações em conjunto com universidades, isso é fundamental, né, para que a gente possa avançar nesse sentido. Então, a gente está tentando aqui fazer, mas, tipo, por nós, as nossas pernas, a gente precisa de um apoio. Afinal de contas, por que que o Estado serve, né? O Estado serve para nos apoiar, né, nesse sentido também. E quanto à questão da tecnologia, eu queria acrescentar que o neoliberalismo, né, ele reforça essa colonialidade que a gente está vendo aqui. E o que a gente quer expor é isso, que a gente quer mostrar isso, que a gente precisa frear esse neoliberalismo, essa colonialidade, né, que o neoliberalismo ele engendra aqui. Então, não adianta pegar tecnologias, por exemplo, fazer um aplicativo, né, com tecnologias do norte global. Não, a gente precisa fazer um aplicativo com as tecnologias nossas. Né, com que esse aplicativo ou essas tecnologias, não necessariamente o aplicativo, ele consiga resolver os problemas comunitários dos nossos territórios, né, a partir e para os nossos territórios, e não somente importar uma tecnologia norte-americana, por exemplo. Isso não vai resolver o nosso problema, pelo contrário, a gente vai criar mais problema, né? E enfim, a gente não pode ser um eterno dependente de tecnologias estrangeiras, né? Então, a gente precisa dessa soberania algorítmica, né? Que é uma tese de Denis Royle, defendida em 2018, né? Que acompanha projetos que buscam aumentar o controle das comunidades e das localidades sobre o desenvolvimento de algoritmos. Para ele, é fundamental compreender o que está escrito nesses algoritmos. Quais são as consequências de sua execução e quais os agenciamentos eles operam? Então, é uma prática que é considerada fundamental em termos de inteligência artificial para dados e controle democrático pela sociedade. E também a gente tem que lembrar que a economia solidária digital, né, é um dos pilares para o fortalecimento da democracia, né? Porque a governança das iniciativas de economia de solidariedade digital, elas destacam o controle democrático das pessoas associadas e a propriedade coletiva dessas tecnologias.
Né? A estrutura democrática, ela é baseada na tomada de decisões coletivas e numa propriedade compartilhada, promovendo uma cultura de solidariedade e de equidade no meio do ambiente de trabalho. Não? Então, a economia solidária digital, ela prima por essa participação horizontal e democrática, pela transparência, pela autogestão, pela organização como elemento-chave para a governança democrática e pela democratização das relações de trabalho, em superação ao modelo de trabalho livre e subordinado. Né? E como aspecto medular, a gente tem essa intercooperação, uma cooperação com entes coletivos, que é a nossa moeda, uma das nossas moedas principais em relação à economia solidária digital. Por exemplo, o Senhoritas Curie só conseguiu fazer sua plataforma porque foi ajudado pela Unicamp, né, se não me engano, pela USP também, e pelo Núcleo de Tecnologia do MTST, que tem as ferramentas, né, que eles conseguem ajudar a Senhoritas Curie a fazer o aplicativo, né? Então, isso é o sustentáculo da economia solidária digital, porque a aliança e articulação em diferentes setores, como acadêmico, universidade, programadores, né, são iniciativas de sucesso, né? E sobre essa importância de compartilhar saberes, né, ao compartilhando tecnologias também, estar articulado em rede é um forte instrumento que a gente tem para fortalecer a intercooperação, né? E até mesmo uma forma de proteção. Então, resistir e ser criativo, né, são pilares que a gente também tem, que são super importantes para nós, né? É uma forma de resistência aqui e é uma forma de criatividade, porque a gente sabe que o brasileiro é muito criativo e que ele é capaz de criar soluções, de tirar leite de pedra mesmo e fazer o impossível para a gente conseguir, mas a gente tem um limite, né? E a gente está dizendo, ó, Estado, a gente não está mais conseguindo com as nossas próprias pernas, a gente precisa que vocês ajudem, né? A gente precisa que o Estado seja protetivo agora nesse momento. Então, a gente mostra as nossas ideias, né? O que que a gente já fez, e a partir daqui a gente espera que o Estado nos dê a mão também e nos ajude, né? Que essas tecnologias partam dos trabalhadores. Como já dizia Abdias Nascimento, né? A necessidade de consagração de um conhecimento autóctone, no sentido de edificar uma investigação autóctone, material e espiritualmente, né? E esse conhecimento autóctone, ele tem que se manifestar na região que ele se manifesta, né? Liberando tecnologia em sua atual tendência, liberando essa tecnologia em sua atual tendência de escravizar o ser humano. Né? A dependência tecnológica e científica, ela equivale ao estrangulamento e à criação de sistemas de opressão, o que a gente não pode permitir, né? O que que a gente está resistindo contra isso, né? E por isso a tecnodiversidade, a justiça no design, a cosmotécnica,